Nossa, tá bugado ali as coisas pretas. Bom, guys, pessoal do chat aí tá pedindo. Nossa, tá feio demais o jogo. Eu vou ter que abrir e fechar. Não vai rolar isso aqui não. Tá bugadão. Bom, eu vou abrir e vou fechar o jogo. Deixa eu passar o jogo da PEN pra vocês, que é o adversário. Ele é o Flamingos contra a LG na próxima partida. Só ver o que acontece nesse round. Eu já reinicio. Tem que reiniciar o CSGO porque não tá nada legal. Tazinho, 2 kills. Mas que negócio é esse, hein? Esse é o pisto. Você já tá por aqui também no servidor? Meu CS tá bugadaço, cara. Não tá Trancando aqui. mostrando as coisas direito, não. Tô na cozinha. Não, pode colocar tudo. Bom, nossa, o Tommy traz 2 kills ali pra cima do Tchelo e do Landin e agora vai tomando uma pressão. Mas problema é que os jogadores da PEN estão todos Ralfaz, DZT. Nossa. Mérito do Tommy aí, acabando com o joguinho no pistol. E agora a gente vai. Nossa, tá muito bugada a minha cache, guys. Tá muito bugado. Johnny Boy. Xadrez, vai se reposicionando. O pessoal decide voltar. Fizeram barulho. Grande questão, o Mark. Johnny Boy vai ficar voltando pra CT. Eles vão pra 35 segundos no relógio. Tem muito tempo pra trabalhar, então. Por enquanto, ainda tá tranquilo. Vamos ver. Olha como tá feio o CSGO. Eu nunca tinha visto isso na minha vida, guys. Vamos lá. Smokezinho ali pra empilha. Pra fazer a passagem. O jogador tá na Toyota. Tenta alguns disparos, no meio da smoke não encontra ninguém. A equipe da PEN vai colocar a bomba no chão com sucesso e agora a equipe da Miami vai ter que trabalhar no retake. Tem um jogador aqui, o Johnny Boy, chegando pela rua, já spota o Nex, deixa ele mais um pouco ralfado, deixa com 16 de HP apenas e pega, né, essa informação. O Mark tá por aqui. Pegou o bracinho do Tatazinho, todo mundo já sabe onde o Nex tá. Toma pressão, eliminado de HS. A equipe da Miami consegue ganhar o pistol aí. Isso aí, agora acabei de entrar no server aqui, não pude acompanhar muito o round, mas pelo visto trabalharam muito bem o retake ali, o Johnny Boy e o Merc. Com isso conseguiram levar esse round, apesar disso a PEN conseguiu esse plant aí, que vai ser muito importante, já que bem provável agora traga um eco e no próximo traga um armado completo. Tô retornando aqui, tá muito feio, né, o jogo, guys. Então tá bugadão, tá feio. Tô retornando aqui. Daqui a pouco a gente já Pelo vai visto a estar. PEN Ah. acabou optando por forçar nesse round. Então tá. Vamos entrando aqui já pra retomar a transmissão. Ótimo, estamos. Opa, que isso? O que aconteceu aqui, Igor? 5 contra 5 ainda? Colocaram a bomba no bomb site A? Que loucura foi essa? CT fez o quê? Fez Exatamente. stack? Não, ele tava jogando mais recuado, jogava só com um jogador ali pra acompanhar, mas no fim conseguiram, não tiveram tanta dificuldade pra entrar num bomb apenas. Olha o DZT, hein? Chegando pelas costas. O Mark tá com 20 HP, um disparo apenas de Tech9. Parece que a PEN vai conseguir devolver aí. Com esse forçado ponto, após ter perdido o pisto. Muito bom isso aí, mas surpreende, né? Difícil você ver 5 contra 5 e o bombsite totalmente dominado. Exatamente, como eu comentei, a equipe da Miami acabou optando por só deixar um jogador no bombear, e esse jogador ficou ali pela caminhoneta, mas não foi nada eficaz. A equipe da PEN trabalhou muito bem as flashbang e smoke, conseguiram anular ele, então a Miami preferiu trabalhar no retake, mas não foi muito eficaz. Salve GG Furrier, cara, esse é o qualificatório fechado da DreamHack Valência 2017. Lembrando que desse qualificatório só um time passa. Vai ter jogo aqui depois dessa partida, que é assim, tá 1x1, né? Miami ganhou um mapa, a PEN ganhou outro mapa. Então nessa MD3 tá 1x1 e a próxima partida pode ser entre LG e Miami ou LG e PEN. A gente tá por aqui passando para vocês porque não teria por que ficar com a live em standby se a gente pode estar transmitindo isso aqui. O que acontece? Mal começou o round aí e a equipe da Miami já teve duas baixas, né? Então é um cenário aqui de 3 contra 5. E agora a gente vê como vai ser esse desenrolar. O BZT tá em cima aqui, fazendo a passagem pela lona. Tutti tá por aqui, voltando pela rua. E dois jogadores na B. A C4 tá por lá também, 55 segundos no relógio. Ao que tudo indica, a passagem pode ser por lá, apesar da equipe da PEN, né? Tá bem dispersada, vocês podem ver ele no radar. Dois jogadores indo pra Porta Azul. Esse aqui ainda continua. Na lona, o DZT. E a equipe da Miami se reposiciona, hein? Reposiciona.
Resolvem reforçar aqui o bomb site. Ah, o Johnny Boy tá com scout. Vamos ver o DZT. Sabe que o Mark tá na liga, dá o combate pra ali, mas não acerta o jogador. Vamos ver aqui o seguinte. Tatazinho. Deixa smoke ali da empilha. Vai chamar muita atenção. Vai dar a entender que é por aqui. E a equipe da PEN. Nossa. No meio da smoke ali, ele traz aqui pra cima do Johnny Boy. Dá o combate pro outro jogador, mas retorna completamente. Bom, o 7B já tá 100% dominado. E agora é o Mark e o Tucci aqui pra tentar fazer alguma coisa. Tatazinho tá escutando essa movimentação. Vamos ver o Tucci. Spot Tatazinho, não acerta. Era um disparo apenas que ele precisava de CZ pra trazer essa kill, mas não consegue. Vamos ver o Mark. Por aqui, preocupado com a rua, ele vai salvar esse. Vai querer salvar esse scout e esse colete 2. Essa é a verdade. Isso aí, o round praticamente perfeito da equipe da PEN. Conseguiram fazer uma abertura rápida ali, trazendo duas eliminações. Depois ainda conseguiram chamar a atenção dos três outros jogadores ali pro bomb A. Fizeram a rotação, os jogadores, só que acabou que a equipe da PEN foi pro bomb B e conseguiu garantir sem nenhuma queda ali nenhum jogador. Principalmente a Tatazinha, conseguiu um 3 de life, mas enfrentou outros jogadores, mas ninguém acertou uma balinha nela e não conseguiu levar. Então é isso aí, guys. Agora a equipe da Miami vai fazer dois pistolinhas aí para poderem conseguir comprar alguma coisa. Detalhe pro Gichoro ali, não conseguiu entrar na partida ainda, nem ele e nem o Tucci. Estão zerados ali de frags. Vamos ver. DZT faz avanço no meio. Quem pegou esse pezinho, o Nex. E o Cello já vem fazendo a passagem aqui pelo todo. O Mark, eles estão só de USP, né? O DZT já sabe que tem um jogador por aqui. Deixa uma HE, o Mark vai sentar. Sentou nela, ficou com 33. Tava tentando marotar, mas o DZT tava esperto. O Tatazinho quem traz essa kill na avançada do tóxico. E agora, nossa, o Johnny Boy com 1 de HP e o Tucci com 2 de HP. Tudo nas mãos deles, né? Não tem muito que eles possam fazer. Nex e o Cello já vem aqui, encurtando distâncias. Vão encontrá-los a qualquer momento. Encontra o primeiro, traz aqui um disparo apenas. Encontra o segundo. E consegue. Isso aí, mais um round fácil pra equipe da PEN. A equipe da Miami não tava com economia muito boa, só trouxe só as USP padrão ali e não conseguiram ser nada eficaz, não conseguiram uma kill ali pra cima da PEN e a PEN consegue levar esse round sem dificuldade. Eu dei uma minimizadinha pra aumentar um pouco o seu volume no teste, agora deve estar ideal já. Vamos lá. Dois jogadores aqui no A, o Tucci e o Johnny Boy. O Johnny Boy vem se encaminhando aqui pro Bial, vai fazer uma smoke no galpão, mas ela não apagou a Molotov, então ele chegou a spotar o Nex. O BSL Nordeste, um salve para todos vocês aí, galera. Sejam bem-vindos à nossa transmissão. A gente tá passando o jogo da PEN agora. Depois dessa partida, vai ter LG contra o vencedor daqui. Sejam todos bem-vindos. BSL, um campeonato maravilhoso, presencial. Tava o Choque, tava o Bida, tava a galera lá. Então sejam bem-vindos aí, obrigado pelo host. Lembrando para quem chegou agora, esse é o qualificatório fechado da DreamHack Valência. Só um time passa, hein? Só um time passa. Mais informações, exclamação, tabela DH. Estão nos Estados Unidos sim, XL Sting. Vamos lá, o Cello fazendo a passagem aqui pra empilha. Tá sozinho, Landim, não spota ninguém. E o Cello fica escondidinho. O último aqui, aí o último jogador da beira, o Tatazinho, não encontra ninguém e vem retornando pra se juntar aos seus companheiros. DZT tá com a C4, vem voltando. Será que eles vão querer trabalhar pra B? Não, pra A mesmo, dropou ela por aqui. Já vai pegar pra tentar essa passagem. O Cello ainda continua marotado nessa posição. Ninguém espera que ele esteja aqui, né? Agora sim, o Cello, bela abertura. Pega o Tucci ali totalmente desprevenido. Consegue essa kill e vem avançando. Vira rua, não tem ninguém. Mas o Mark vem chegando pela Toyota. Agora sim, o Cello já sabe dessa informação. Que balinha linda pra cima do Mark ali do Cello, hein, guys? Com certeza vão ter que trabalhar no retake. O Guichorro já entrega sua posição. Já vem chegando por aqui. Não consegue ser tão efetivo. A bomba é colocada no chão. O Guichorro já vem desistindo. Tome eliminado. E o Guichorro, o pessoal já tem essa ideia. Bom, tentou ali trazer aqui pra cima do Tatazinho, não consegue, já entrega sua posição, já tá sendo cercado. Cello pega ele de costas e é o quarto ponto da equipe da PEN. Pra quem chegou agora, era uma MD3, a equipe da Miami ganhou o mapa, a PEN ganhou o segundo e esse é o último. Isso aí, mais um round praticamente perfeito da equipe da PEN. Elas trabalharam muito bem ali pelo bombear. A princípio parecia que a Miami ia conseguir fazer um bom round, já que ele trouxe a primeira kill, mas no fim a PEN conseguiu anular bastante jogador, principalmente com o jogador marotando ali na empilhadeira. Conseguiu depois trazer aquela abertura ali no bombear e depois só faltou o Johnny Boy ali que também caiu logo em seguida.
DZT, já pega o pezinho aqui na lona, já vem fazendo a passagem. O Landinho tá por aqui no galpão. Bom, teve uma trocação ali no bomb site B, no avanço pelo tóxico, e o Cello já leva melhor pra cima do guichô. O Tommy tá sozinho por aqui agora. Tanto de molotovs aí, chovendo os utilitários. E o Tommy pode tomar pressão a qualquer momento. Que é isso aqui? Ah, tá. O jogador tá logo abaixo do DZT. Vou deixar aqui na tela do Tommy. Landinho, não spota. Por enquanto, o Nex traz aqui pra cima do Tuti na base CT. E o Tommy ainda tá por aqui. Vai encurtar a distância com essa CZ. Pode ser efetivo. O Mark já serve um cafezinho pro Tatazinho. Mas a grande questão era essa. Tommy acabou não conseguindo ser efetivo. Johnny Boy pegou de costas pelo DZT. E é o quinto ponto da equipe da PEN. Isso aí, mano. Excelente round da equipe da PEN. Conseguiram ser bastante eficaz, já que a equipe da Miami só trazia algumas pistolas, sua economia não estava muito favorável. Agora sim vai trazer no armado. E vamos ver o que vai rolar, já que no último round não tinha muita chance. É isso mesmo, Carol. 1-1, a equipe da Miami, se eu não me engano, ganharam o primeiro mapa. O segundo mapa, a PEN ganhou. Esse é o terceiro e último para ver quem vai ganhar isso aqui e jogar contra a LG na próxima rodada. Se a PEN ganhar, dobradinha BR aí na segunda rodada. O Cello tem um jogador aqui, Johnny Boy. Ficou cego, não conseguiu escapar pela porta azul e já foi derrubado. Deixou o Tucci sozinho aqui na região da empilhadeira. E o Cello vem curtando distância aqui na porta azul. Só esperar essa molotov dissipar. Coletou a WP do Johnny Boy. Abre o scope e vai pegar o Tucci, hein? O Tucci desiste de fazer essa passagem. Vai chegando, o Cello tá cravado ainda, hein? Tá cravado, não viu nem a perninha do jogador, mas tá no pixel bom. Pixel bom, Tucci. Teve outro incendiário. Agora o Tucci pode querer aparecer, hein? Por enquanto não acontece. Tá só ali brincando com a movimentação. Cello vai ficando impaciente. Vem, agora sim. Viu ali um pedacinho do corpo do jogador. E vai tentando aqui trabalhar. Deixa uma smoke. Agora perde a visão. Tenta o disparo no meio dela, não encontra ninguém. E vai tentar fazer a passagem para a porta azul. Vamos ver. Tá cravado aqui no catwalk. Não encontra ninguém. O Nex tá dentro do galpão, só esperando o momento certo de aparecer. Vamos ver o Cello. Vocês vão dissipar, o Tucci tá estático. Agora sim, ó, o Cello tira a mira do catwalk e o jogador, o Tommy, apareceu e já voltou. Vem descendo pela rua. A C4 já tá chegando lá pra B. Deixaram o Cello sozinho por aqui, junto com o Nex, só pra fazer barulho. Vamos ver o Mark, tá dentro do duto. Pode, o seu companheiro tá fazendo avanço pelas costas, pode ser efetivo, acho que ninguém tá olhando. Bom, o Landim tava um pouco esperto, mas o Cello leva vantagem pra cima do Tucci. Consegue, a princípio, a abertura do bomb site A. Já sabe que o Mark tá na rua, mas não tem mais tempo, né, guys? 10 segundos. A realidade é que a equipe da Miami foi driblada. O Cello, com aquela arrombada que ele deu no bomb site A, fez todo mundo da B sair fora. O pessoal coloca a bomba no chão e, mesmo assim, consegue trabalhar matando todo mundo. Já cria um banco excelente e tá tudo difícil aí pra equipe da Miami. Isso aí, excelente round da equipe da PEN. Estão trabalhando muito nessa questão de fazer fake ali, a Miami tá caindo perfeitamente nesses rounds aí, e a PEN vai conseguindo garantir esses rounds. Agora a Miami, novamente, com o banco bem quebrado, vai trazendo só algumas pistolas aí, já que seu banco não tá favorável, de repente, vamos ver o que vai rolar. Nex e o Cello pegaram um pezinho no todo, mas o Cello é quem traz a primeira kill pra cima do Johnny Boy, que dava uma marotada ali no cimento, mas foi spotado e eliminado rapidamente. O Mark chega por aqui, está de cafeteira, spotado primeiro ali pelo Nex, consegue essa kill. Vamos ver aqui se. Bom. Tatazinho pega aqui para cima do Guichô, que fazia um avanço na B. E agora tudo nas mãos do Tuti, vem descendo rua e o Tommy aqui em cima da cabecinha da B. Já explota o DZT no duto, tenta servir o cafezinho. O Nex encurta distâncias, pede uma flashbang, mas toma um cafezinho, hein? DZT devolve em sequência. E agora, tudo nas mãos do Tommy. Spota o Tatazinho, entrega sua posição. O DZT vem curtando distância. Tá de CZ, mas tá ficando sem disparos. Vamos ver o que ele consegue aprontar. DZT vai brincando com a movimentação e o Tommy erra todos os tiros. É derrubado de costas pelo Tatazinho. Isso aí, mais um round fácil para a equipe da PEN. Não tiveram dificuldade nenhuma enfrentando a Miami com só nos seus pistoletes. Agora sim, a economia da Miami tá bom, bem provável eles façam um armado completo. Mas antes, no round anterior, não estava muito eficaz, só conseguiu uma eliminação de cafeteira. 7-1 de todo dia e a equipe da Miami provavelmente, né, chamou o pause. A gente não tem essa informação aqui, ela não tá aparecendo. Esse, mas não, realmente não aparece aqui, não sei. Enfim. A equipe da Miami provavelmente chamou o pause. Detalhe para a economia também da PEN ali, temos um jogador com 15k, outro 14 e outro 16k. O Landim, 1 para 2, né? Ele não conseguiu clicar ainda, né? Ele não teve a oportunidade de encontrar a gente para matar. E tá com 16 mil, né? DZT 14,9, Cello 15,7. Então, coisa tá complicada aí pra Miami, hein?
Se continuar assim, é armado até o fim desse primeiro round. Partida segue pausada, guys. Vamos aguardar aí, pessoal da Miami. Como agora sim, conversaram, vem fazendo a compra. O Guichurro vem chamando uma AWP. O pessoal vem fazendo a compra completamente. Tiraram pausa e a partida vem recomeçando. Setup de duas AWPs é Johnny Boy e Guichurro para tentar fazer alguma coisa. Vamos ver. Cello. Cello deve trabalhar para B nesse round. Mas a grande questão são os AWs por aqui. Guichurro e Johnny Boy. Johnny Boy vai fazer o trabalho aqui na região do meio, da ligação do meio. Já tá smocado, vai ser neutralizado. Não tem muito que ele possa fazer. Enquanto isso, o Guichurro vem por aqui, vai tentar um pique rápido. Tá tentando dar uns chutes ali numas smokes. Recebe uma flash e já desiste também desse primeiro pique. Curiosamente, né, a gente vê toda a equipe ali da Miami mais focada na B e ligação. Agora vão retornando, né, pra se dispersar no mapa. Vamos ver o DZT. Fez passagem pela lona. Toda a equipe da PEN tá se direcionando pro bomb site B. Next tá por aqui, Landin logo à sua frente. Dois jogadores dentro dessa B. O Guichurro tá de AW aqui na base CT, mas esse pixel ele pode ser neutralizado rapidamente. Vamos ver aqui a opção da PEN. Só tem uma smoke, hein? Essa smoke tá nas mãos do Cello. Ele já pega, já faz ela. O Guichurro tirou ali a sua mira. Poderia até tentar ser efetivo, mas não consegue. Vem comendo smoke. Bela puxada atrás aqui pra cima do Cello. Se reposiciona. Bela puxada pra cima do Tatazinho. Guichurro acabando com as pretensões. 4K do Guichurro. E o último jogador, DZT, pego na rua pelo Johnny Boy. E parece que o setup de duas AWPs encaixou. Rapaz, esse Guichurro aí tava a partida inteira sumido. Agora, nesse round, resolveu aparecendo e já levou 4 aí. Ele não tinha nenhuma kill até então, mas agora acabou ficando já em segundo ali do seu time. Ah, em terceiro, perdão. Muito bem observado, né? Tava 0 para 8. Fez 4K, 4 para 8, né? Vamos ver o Mark, deixou uma molotov na lona para impedir essa passagem, mas ninguém tá por ali. Landin tá cravado aqui na região do galpão. E o Johnny Boy, eu acho que ele vai. Ele pegou uma posição avançada na azul, bangado, e já retorna completamente. Dessa vez ele conseguiu escapar, né? Encontrou a porta, então não vai se entregando por ali. O Landin teve essa smoke do galpão, ele fica preocupado, né, com aqueles possíveis pezinhos e marotagens dos CTs e continua cravado. O DZT vai voltando. Mais um round lento, né? 1 minuto e 15 no relógio. O pessoal ainda não se decide sobre o que fazer. Interessante o domínio do meio que os CTs vão tentando forçar. Agora o Mark retorna para a ligação. E o Tut continua no caixa branca. Vamos sitear. Tá basicamente ali liberado, né? Se tivesse uma smoke para a rua e outra para o Toyota, o pessoal conseguiria passagem. Mas o Mark da ligação elimina o Cello, consegue essa kill de abertura. Tut pede flashbang, aparece, traz ali uma eliminação, o Mark outra kill de dentro da liga. E a coisa não começa boa para a equipe da PEN. Agora tudo nas mãos do Tatazinho, do Landin. Landin cravado na branca, mas ninguém vem aparecendo, né? Os CTs conseguiram essas kills e já tomam uma postura aqui de maior segurança. Guichou cravado, tirou o scope no momento em que o pessoal apareceria. Não vai nem tentar o repique, sai correndo e vai indo para B. Johnny Boy na Toyota. Tem ali o Tucci, acho que tá no catwalk exatamente, o catwalk da rua. E o pessoal vai entrar na B. Tem um jogador na goteira, o pessoal não sabe. Tommy foi muito efetivo na goteira, apareceu no momento certo. Trouxe aqui o rapidamente pro Tatazin e pegou o Landin de lado. Sim, excelente round da equipe da Miami. Trabalharam muito bem o meio ali. Rolou bastante teamplay, conseguiram trabalhar bem as flashbang. Com isso pegaram a PEN um pouco desprevenida. E com isso conseguiram duas eliminações no meio. Depois ainda, ótimo posicionamento do jogador ali no xadrez. Conseguiu pegar dois jogadores de lado. E acabaram não conseguindo nem o plant, a equipe da PEN. Landin novamente cravado no galpão, não vai aparecendo ninguém, o pessoal tá bem recuado. Next vai fazendo avanço por aqui. O Tucci, um pezinho aqui em cima do cachimbo, sobe em cima completamente da vermelha. Tatazinho vai pegar um pé, vai tentar forçar o domínio no meio. Johnny Boy tá por aqui, hein? Johnny Boy tá por aqui. DZT, não. Tatazinho tá estático aqui na lona, só esperando o momento certo para aparecer. É o que tudo indica, o trabalho aqui vai ser pro bomb site A, então a gente vai ver como vai ser essa entrada.
Tatazinho deve ficar de lurker, né? Tá mirando as costas, mas ele vai esperar o momento em que o pessoal estourar no bombsite pra tentar pegar alguma kill na rua ali de costas, na liga de backup. Agora o Cielo abre a porta. Teve ali a smoke da passagem pro Biali. Várias molotovs pra impedir essa passagem, mas o Nex vem avançando. Bangado. Pego de lado ali. Neutralizado. Meu DZT não consegue devolver. Landin também cai. Cielo, quem sabe, tem um jogador no Biali. Consegue a finalização, mas derrubado em sequência. E agora tudo nas mãos do Tatazinho. Pega a molotov, mas complicado. Tenta os Onitaps, não acerta o Tommy. 40 segundos no relógio, mas é ele contra 3. Bangado. Vai perdendo mais tempo. Vamos ver aqui. Datazinho. Guichurro já chega na rua. GAW cravado. Consegue a kill pra cima dele. Quarto ponto. Terceiro aí em sequência da equipe da Miami. Isso aí, excelente round da equipe da Miami. Os dois jogadores estavam ali pelo Bombear, trabalharam muito bem. E também trabalharam muito bem na questão de flash e bang. Eles conseguiram fazer um belo teamplay, conseguiram trazer as eliminações no fim só sobre o Tatazinho ali. Não conseguiu ser muito eficaz. E com isso, a equipe da Miami acaba levando o round. É, eu tava comentando, né, que o pessoal da PEN poderia fazer armadas até basicamente o fim do primeiro half, mas não é o que vem acontecendo, a economia já tá acabando. Landin, a princípio, bangado, consegue a kill pra cima do Tutti. O Shell tá por aqui, o Johnny Boy vem fazendo avanço pelo galpão. Quase pegou o Landin ali na passagem, hein? Landin recua completamente, o pessoal renova a smoke do meio e o Mark toma postura aqui mais agressiva. Vai avançando o Nex, sobe aqui em cima do. Da lona, por enquanto não encontra ninguém, mas o Mark Marota passa pela Smoke, traz aqui para cima do DZT, o Nex não consegue devolver e é derrubado em sequência também. Faz uma flash, tá com um de HP. É só um disparo para derrubar esse jogador, mas por enquanto ele já fez todo o estrago que gostaria. O Cielo tá dentro da porta azul. Ao que tudo indica, o trabalho vai ser mesmo para o Bombsite A. Vamos ver aqui o Tatazinho, vem fazendo a passagem aqui pela lona. Dois jogadores por aqui, tem um jogador no meio. É o Mark, tá com um de HP, hein? Um de HP, o Landin tá avançando pelo galpão, o Tatazinho pego de lado, jogador com um de HP, tá sendo muito efetivo, fazendo bela estrago. Agora sim, o Cielo devolve a kill pra cima do Tommy, que foi pego de lado também. Johnny Boy cravado, pega o Cielo no strafe, tudo nas mãos do Landin. 30 segundos, o pessoal não sabe que ele tá aqui. Tá todo mundo apostando aí, guys, que ele tá na B. Só o Guichou tá subindo aqui pelo Toyota e pode spotá-lo a qualquer momento. Agora sim, levou a pior ali, Landin acabou derrubado. Isso aí, mais um onde praticamente perfeito da equipe da Miami. Pode botar na conta do Mark ali, que conseguiu ser muito eficaz, fez avanço ali pelo meio, pegou um jogador logo do gelado. Depois ele conseguiu pegar o jogador que estava na lona e ainda com um de vida conseguiu mais uma eliminação ali no meio. Com isso, a PEN só ficou com dois jogadores e já não era muito eficaz. Com isso, a equipe da Miami consegue levar esse round. Fala Vitor Hepzuki. Vai ter no mínimo aí mais uma MD3, cara. No mínimo, eu não tenho certeza se vai dar procedimento restante das partidas. Dá uma exclamação tabela DH. Aí você vai dar uma olhada na HLTV. Você vai ver que a LG passou pela Mythic, né? E aí estava esperando há muito tempo já, né? Essa partida. 2 horas, na verdade, já que a LG ganhou, eu acho. Mais ou menos isso. Então eles estão esperando essa partida entre Miami e a PEN. Tá bastante demorado, né? Talvez não aconteça o restante do qualificatório hoje, não tenho certeza. Vai ser o HLTV que vai dizer, né? Se tiver agendado lá, vai continuar, se não. É isso aí. Mas é no mínimo mais uma MD3 entre a LG e o vencedor dessa partida. A equipe da PEN vai comprando tudo, vai forçando, ficar boa a grana, né? Tava muito bem de grana, DZT ainda não comprou. Vai fazer a K também, pensei que fosse uma W, mas não. Chama K. Só o Landin tá de Galil, mas pelo menos o pessoal aí tem bastante utilitários. Setup de duas AWPs novamente. Guichor, Johnny Boy. Fala, Learze. Seja bem-vindo, cara. Isso aí, o round vem começando. Dessa vez aqui mandaram o Tatazinho fazer um barulho na B. Enquanto o restante do pessoal vai trabalhando pro A. Next. Espera essa molotov dissipar. Deve pegar um pezinho aqui com seu companheiro. Fazer smoke ali para ligação dos incendiários. O pessoal vai pegando o pezinho para fazer a passagem aqui pelo topo. Teve incendiário de certeza, mas eles já fizeram a passagem e vem aqui tentando o domínio do meio. O Mark aqui da Caixa Branca. Por enquanto não spota ninguém, vem strafando, tentando buscar informação. E o Nex pode surpreender. Teve uma flashbang. Agora o Nex vem avançando, encurtando distância. Pode pegar o Mark de costas. A questão é que ele não tem essa informação. Três jogadores do bombsite A.
O Mark já virou esquina. Vai avançando o galpão aqui com seu companheiro, o Tutti, hein? Vai subindo o catwalk. A Pen tem o domínio do meio. Mas o Mark do catwalk tá spotando o Nex. Spota o Nex primeiro, mas o Chela é quem acaba salvando seu companheiro. O Tutti fez o avanço aqui pelo galpão. Coleta muita informação. O Johnny Boy tá neutralizado, ainda não spota ninguém. Mas como a Smoke pega o Chela de costas, pega o Nex com tranquilidade. Vamos ver a entrada aqui pra B. Tatazinho vai tentando fazer a passagem. Mas o Tommy, duas kills pra cima, DZT. Tatazinho cercado. E é o sexto, é o quinto ponto em sequência da equipe da Miami. Isso aí, excelente round da Miami. A princípio, a Pen conseguiu fazer uma bela abertura ali pelo meio, mas o posicionamento do Johnny Boy acabou pegando dois jogadores de costas e com isso conseguiu fazer duas eliminações rápidas. No fim, só sobrou, acho que, dois jogadores ali para a Pen, mas o ótimo posicionamento de jogador que estava ali pela B conseguiu trazer a eliminação. Com isso, não tiveram muita dificuldade para terminar esse round. Bichurro vem avançando aqui na B pra tentar um pique rápido. Só o Tatazinho tava a princípio chegando por ali, mas desistiu. Já vem retornando. E o Mark tá avançadão aqui no galpão, hein, guys. O Nexstar tá em cima do todo. O Landin tá por aqui. O Mark não avança, mas pega uma posição interessante. O Landin tá molotovado por ali. Ainda não sobe. Três jogadores já subiram pelo pezinho do todo e vem fazendo novamente o domínio do meio. O Tutti deixou a flashbang na rua para ganhar tempo. Tatazinho até agora estático na base terrorista para tentar punir algum CT que rushasse da B. Por enquanto nada vem acontecendo, o pessoal tem o domínio do meio, mas vai desistindo, vai liberando aqui. Posição do meio, teve uma flashbang do CT, o Guichô errou seu disparo ali, acabou salvando o Cello. Tatazinho tá na B, não encontra ninguém. Grande questão, Marco. Vou deixar na tela dele, tá na posição interessante para trazer aqui para cima do Nex. O Landin ali ficou ralfado também. O Mark já chamou a ajuda do Tut. E a entrada no galpão vem dando errado. DZT vem comendo duto, vai ser para B mesmo. Só tem um jogador dentro do bombsite. Eles já smocam a CT. Vou dar uma olhadinha aqui o Tommy. Vamos ver se ele consegue salvar isso aqui. Se ele vai conseguir ser efetivo. Guichou lá da CT. Vamos ver isso aqui. Teve brechinha na Smoke. A Smoke para base CT errada vem sendo aí o grande problema. Guichou traz duas kills. Dá tudo errado. O Tut aqui consegue as duas últimas kills pro DZT e do Tchelo também. Isso aí, excelente jogada da equipe da Miami. Essa brechinha aí na CT acabou ferrando por completo as pretensões da equipe da Pen. E no fim teve dois jogadores eliminados por causa dessa brechinha. Então agora já tudo empatado na partida. Último round da primeira rodada. Complicadíssimo, né? Sexto ponto em sequência da equipe da Miami, guys. Estava 7-1. 7-1 deu a zicada. E atropelo no ar. O Mark deixa uma HE, foi um pouco efetiva. Derruba o primeiro. O Chelo não se livra do jogador. Tatazinho tenta devolver, mas cercado. O pessoal vai comendo smoke de qualquer jeito. Ficam impacientes. Landinho, última esperança. Vai tomando muito dano. Johnny Boy traz a kill de Digo, mas quase acaba morrendo. Isso aí, maior round para a equipe da Miami. A equipe da Pen tentou fazer aquele avanço rápido, eles não bombearam. No fim, não conseguiram ser eficazes e a equipe da Miami acabou levando todos os jogadores sem nenhuma queda. E é estranho notar que a Pen, como você tinha mencionado, começou muito bem, estava 7-1 no placar, mas agora já tá, a equipe da Miami já vira para esse primeiro half. Na segunda metade, a Pen vai começar aqui de CT. Vamos ver se a postura muda, né? Se ganhar o pistol, já conseguem abrir pelo menos aí, né? Seguindo, fazendo o dever de casa com 10-8. O pessoal tá no aquecimento, antes de dar todo mundo ponto red, a gente vai aguardando por aí. O pessoal segue aquecendo enquanto a segunda metade não começa, guys.
Eu não tenho, eu teria que minimizar Delbone pra ver isso aí, cara. Pra ver essa imagem. Então, Emanuel, a próxima MD3, eu tenho quase certeza que acontece hoje, cara. Eu acho que a GLTV já colocou lá, não vai remover. Agora, o que eu tinha escutado e visto também, né, é que aconteceria esse qualificatório por completo hoje, mas eu acho que não vai acabar hoje, entendeu? Vai ter que ser remarcado para amanhã, não sei, porque já demorou muito tempo, né? Teve 2 horas de atraso. Enfim, a partida já tá recomeçando aqui, a gente vai agora pro pistol aqui da segunda metade da equipe da PEN. Pessoal aqui da Miami tá a princípio fazendo um avanço para B e mandaram um Johnny Boy só para fazer barulho no galpão. A PEN a princípio liberou esse bombsite, né? Deixou o DZT na rua, colocaram um Tatazinho na Toyota. Então o Johnny Boy a princípio não vai encontrar ninguém. Ele vai tentar fazer algum barulho para provocar alguma rotação para os seus companheiros fazerem estouro aqui na B. Landim tá aqui na CT de P2000. Grande questão que o Landim também tá sozinho na B. A postura da PEN é basicamente aqui para trabalhar no retake. Ó, o Johnny Boy já vem avançando, teve a smoke, ele tá chamando atenção, vem fazendo a passagem. O pessoal já tem essa ideia, mas o estouro na B acontece agora. O Landim vem tomando muita pressão, já tá smokado, neutralizado. O Cello chega aqui pela cabecinha, por enquanto não encontra ninguém. Vem tentando se virar. Tatazinho deixa uma bela HE, vamos ver se vai ser efetiva. Não foi efetiva, infelizmente, não tira o HP de ninguém. O Johnny Boy, hein? Johnny Boy vai tentar fazer o papel de lurker. Vai chegar pelas costas, espotando a galera. Pega o DZT de costa, não clica ainda para não errar esse disparo. E o Tatazinho, agora sim, Johnny Boy spotado, né? Não conseguiu marotar, mas traz a kill pra cima do Nex. O Cello faz a passagem na cabecinha, vem tentando se virar. O Tommy elimina o Tatazinho na base CT. E é o Cello contra 4. Pressionado, eliminado, e a PEN perde o pistol. Isso aí, excelente round da equipe da Miami. O Johnny Boy fez a função perfeita ali de chamar a atenção pro bombeado. No fim, a PEN estava na rotação dela, a Miami conseguiu fazer a abertura ali no bombe, e no fim conseguiu trazer todas as eliminações, só teve uma queda e destaque ali pro Gui e conseguiu trazer três eliminações. É o nono ponto da equipe da Miami. Para quem chegou agora, primeiro half aí, a Miami ganhou o pistol, a PEN fez 7 pontos em sequência, ficou 7-1, e a Miami acabou fazendo 8 em sequência. Então virou 8-7. E eles acabam ganhando o pistol aqui na segunda metade. Landim, Tatazinho estão escondidinhos por aqui, na região do cimento. Também contam com a ajuda do Nex, mas o pessoal aí aqui da Miami fica estático aqui nessa posição do meio, mas fazendo marcações, né? Colocaram o guichou para marcar. Alguém ali pode subir em cima da branca, mas por enquanto não é isso que acontece. Esse é um anti-eco bem lento. A equipe da Miami estuda muito bem ali, tenta trabalhar sempre na calma para conseguir a primeira kill e ver o que consegue aprontar. DZT tá de cafeteira, cravado no galpão, por enquanto não encontra ninguém. Tem dois jogadores por aqui, podem querer fazer avanço a qualquer momento. É o Johnny Boy, vai fazer um flashbang e começa a chamar atenção nessa posição. E o seu companheiro vem aqui limpando os espaços junto com ele. O DZT vai tomar pressão, já teve a smoke aqui para empilhadeira e rua. E o DZT tem uma brechinha, não, mas ele não vai conseguir enxergar essa passagem. Vamos ver aqui o Tutti, Johnny Boy, parece que é só barulho, eles ainda não avançam. Tem um jogador fazendo a passagem pelo meio, o Nex vai dando combate para cima do Mark. Vai pulando, buscando informação. Seus dois companheiros do cimento ainda não fazem a passagem. Agora sim, aparecem, mas o Mark já deu pista. DZT dá uma marotada, passa em pilha, leva o Tutti. O Johnny Boy derruba o Landin. Vamos ver. DZT continua por aqui. É só ele mesmo para dar algum combate por alguém por enquanto.
ZT, a smoke dissipa, spota dois jogadores, toma pressão demais e acaba caindo. Vamos ver o Cielo. Que é isso? Eu tomo dois jogadores fazendo a marcação do galpão, nenhum da porta azul. Mas eles vão guardar o colete, né, Igor? Isso aí, eu acho que é o melhor que a PEN pode fazer. No fim, a Miami conseguiu fazer essa bela abertura no bombear e já conseguiram dominar e já o galpão ali também. Eu acho que a melhor opção realmente para a PEN é guardar esse colete e esse armamento. O que tudo indica, é isso que acontece. Bom, Cielo dando combate pra cima do Johnny Boy, mas ele não vai ser derrubado ainda. Conseguem guardar esse colete e essas pistolinhas. Vamos ver o Tucci. Ele fez, comprou colete, comprou Galil também. Nenhuma sub aí da equipe da Miami. E todo mundo sabe, né? Imagina que isso agora é um round sem camisa, não sei pelos três jogadores que guardaram seu armamento. Tommy já vem fazendo a passagem do meio com tranquilidade. DZT vinha rushando com o Tatazinho na B, mas o Mark tava esperto, trouxe essas duas kills pra cima deles. Vamos ver o Landim. Tá na caixa branca, pode spotar o Guijorro a qualquer momento. Vai sendo molotovado. Teve a flashbang, vem avançando. Deu uma pinadinha, acertou um HS, mas não conseguiu a finalização. O meu Cielo tá cravado no duto. Só o Tommy talvez que entre por ali. É o Tommy e o Guijorro que estão por ali. Tommy... vem chegando pelo duto, o Cielo tirou a mira, é impressionante o time de CSGO, é uma coisa assustadora. Vamos lá, Tommy, vai levar a melhor, hein? Tá complicado. Os dois estão cravados, ninguém quebra o duto, é só isso que pode estar acontecendo. No momento que só tem o Cielo e o Nex, Nex tá aqui na porta azul. Vamos ver. O Cielo vai se movimentando, não faz barulho, o Tommy ainda tá preocupado com essa posição. O Mark vai voltando. Agora o Tommy vai estourar esse duto, hein? O Cielo já vai ficar sabendo que tá por aqui, solta uma flashbang, estoura o duto, vai entregando sua posição e o Cielo começa a ficar preocupado. A equipe da Miami ainda não se decide, agora sim, vão subir rua, splitar rua e galpão pra fazer a entrada no bombsite A. Vamos ver o Nex, ninguém tem essa ideia. Bom, o Cielo vai dizer pro Nex que não tem ninguém na B, que vai ser pra A, então o Nex talvez chegue na porta azul pra tentar fazer alguma coisa. Não sei se a porta tá aberta, a gente vai descobrir isso agora. Johnny Boy vem colocando a bomba no chão, o pessoal chega no prefire na porta azul, ela já estava fechada. E novamente uma situação complicadíssima aí para a equipe da PEN. E amanhã me chama o 11º ponto. Isso aí, mais um excelente round da equipe da Miami. Conseguiram duas rápidas de abertura. E depois só foram trabalhando aos poucos, né? Trabalhando no posicionamento da equipe da PEN. E conseguiram fazer essa entrada no bombear sem dificuldade nenhuma. O Nex ainda vai dar o azar de não ter ninguém correndo da explosão pela porta azul. Mas eu acho que ele não... O pessoal tenta o prefire, mas o Nex vai conseguir guardar esse colete. Então pro primeiro armado ele não vai gastar com colete, pelo menos. Isso aí vai ser muito importante a PEN tentar levar esse round aí. Vai ser de suma importância, considerando que a equipe da Miami não trouxe nenhuma WP ainda. Mas o armamento também da PEN não tá muito favorável, não temos um... como é que é? As granadas aí por completo. É, realmente a PEN tá carecendo de granadas e o Landim tá fazendo canhão de vidro, né? Uma WP sem colete. A tropa inteira está aqui no bombsite B, o Landim tenta os disparos no meio da smoke, mas não encontra ninguém. Cielo tirado de posição pela Molotov, o Landim dá uma apagada com a smoke e pega uma brecha interessante. Mas Mangado tenta novamente aqui o disparo, não encontra ninguém e o pessoal vai estourar... Landim, pego de costas, se reposicionando, não conseguiu fazer nada. Vamos ver o Cielo. Ainda tá neutralizado no xadrez. Tucci tá por aqui. A smoke dissipa. O Cielo leva a melhor pra cima desse jogador. O Tommy avança pelo xadrez, surpreende o Cielo. O Nex bangado dentro do duto, não conseguiu fazer nada. Tatazinha ainda tá estático aqui na charomba. DZT eliminado. O pessoal já sabe, eu acho que o Nex tá por aqui não. Johnny Boy vai fazendo a volta completamente. É claro que a equipe da PEN já tá tentando guardar esse armamento. Johnny Boy passou pulando, tá de Galil, apenas uma pena, né? Tatazinho não spota o jogador ainda. Teve a flashbang, mas bom, agora o Johnny Boy acaba sendo derrubado. A equipe da Miami se toca, né, que eles estão guardando seus armamentos, mas chamam o 12º ponto. Isso aí, mais um excelente round da equipe da Miami. Fizeram
uma chuva de molotovs ali pro bombear, então aí, a equipe da PEN não tentou reposicionar ali pro bombear, mas já tava tudo pegando fogo, então não conseguiram entrar ali pro bombear e amanhã pegaram eles desprevenidos. Tatazinho, olha, viu o guichô passando, mas conseguiu salvar a M4. E a equipe da PEN chama o Pause novamente. Conversar, nego, porque a coisa tá complicada. Não tem dinheiro, só tem ali armamento do Nex Tatazinho e coisa tá preta, hein? Exatamente, a coisa não estava em favorável para a equipe da PEN aí, apesar de ter um banco da decente, dá para fazer um meio armado, digamos assim, puxando o MP, mas talvez com isso se perder, depois do próximo round vai estar muito quebrado. Eles vão ter que tomar a decisão mais importante agora, né? Você vai forçar tudo, você vai tentar chamar o oitavo ponto. Porque a Miami, se chamar o 13º, vai ser um pouco difícil de trazer de volta. Pelo visto, acabaram optando por jogadores que tinham morrido, acabaram pegando algumas pistolas ali pelos jogadores que estavam sobrevivendo, acabaram dropando para eles. Não vai forçar tudo, né? Vai ser só as pistolas mesmo. Muitos utilitários, né? Quatro smokes. Eles querem segurar as posições. Essas smoke vai ser muito importante. Se eles conseguirem trabalhar bem essas smoke, fazendo com que a equipe da Miami curte a distância, e com isso a pistola sendo um pouco mais eficaz, mas também vai depender um pouco da sorte aí se a equipe da Miami vai querer ir para cima. É, vira uma questão muito de posicionamento também, né? Tem que ver a postura aí da Miami. Se vão estourar em algum lugar, se vão trabalhar na primeira kill. A partida segue pausada, então só para trazer o modus operandi para vocês. A equipe da Miami ganhou o primeiro mapa, a equipe da PEN ganhou o segundo. Esse é o terceiro e último mapa. Quem vencer aqui vai pegar LG numa outra MD3 em sequência, guys. Não sei se todas as MD3, todos assim, os jogos desse qualificatório vão rolar hoje, porque teve 2 horas de atraso entre essa partida. Então talvez a gente tenha só mais uma MD3 ou no máximo duas. O Johnny Boy cravado aqui. Pra punir algum avanço da B, mas não vai acontecendo, né? Bom, o Landim parecia que ia avançar, mas decidiu retornar. Tatazinho, guichorro, tá por aqui no galpão avançado. Tatazinho vem comendo smoke, guichorro. Guichorro, ainda não tem ideia. Tem muito smoke por aí, tá tudo smokado a passagem. Tatazinho leva a mira pra cima do Tommy, guichorro vem tentando devolver, não acerta ninguém. E a equipe da PEN sai em vantagem aqui logo nesse comecinho de round. Vamos ver aqui, o Tut tá por aqui na porta azul, ainda não aparece. A entrada vai ser pro bomb site A mesmo, tá todo mundo se direcionando pra cá. O Tut tá já vem chovendo, Tatazinho segura uma flash bem. Bangou o guichorro apenas. Tem um jogador da porta azul, três aqui no galpão. E o pessoal já tá chegando pro backup. Deixa eu ver se o DZT eliminado. Max consegue uma kill, é derrubado. Tatazinho também derrubado. E agora, tudo nas mãos do Landim e do Tchelo. Landim derrubado. E agora. É só o Tielo. Até foram efetivos, trouxeram duas baixas, deixaram o Mark com 10 de HP, mas isso não é o suficiente. O Tielo ainda pode conseguir aqui pra cima do Mark. Tá subindo rua, não spotou ninguém por enquanto. O Guichou tá ali no escanteio. Mark no bombe e um jogador no galpão. Johnny Boy cravado. Tielo vem chegando, vem limpando os espaços. Por enquanto não vê ninguém. O Mark tá subindo, entregou sua posição. Fez um barulho, vai dando a volta. Tielo. Um disparo. Acertou o HS, nem era necessário, mas pega, acerta o HS no ar. Johnny Boy crava, toma o HS também. Chelo vem conseguindo ser efetivo, mas fica sem tempo e é pressionado demais e acaba caindo. Isso aí, no fim, conseguiu ser um pouco eficaz ali,
trouxe a primeira eliminação pelo galpão, mas a equipe da Miami conseguiu fazer uma abertura rápida ali por bombear. Os pessoal não foram tão eficazes assim. Conseguimos três eliminações, deixamos o Johnny Boy com dois de vida, mas deixar o jogador com dois de vida não é eliminação. E com isso acabamos perdendo o round. Armadaço completo da PEN, esse é o famoso round tudo ou nada. Se perder agora, vai ser muito difícil voltar. Deixa eu ver isso aqui, hein, guys. Guichovo aqui numa brechinha da Smoke Landin, encurtou bastante a distância. E o Cello, a mira fiadíssima, né? 21 para 13 nessa partida, consegue a primeira kill. Vamos ver o Mark, parecia que ia entrar no duto, mas acabou retornando. Que é isso aqui? O Tush está aqui. Ele pode ter escutado esse pezinho na charomba, hein? Cello, esse smoke vai dissipar a qualquer momento. Tem um AWP aqui. É o Johnny Boy. Tá no tóxico. Quebra aqui o vidro para soltar seu smoke. Acho que é da base CT. Vai fazer a Molotov lá no xadrez. O Cello se reposiciona. E o Johnny Boy acaba cravando. Mas olha só, o Mark avançava a ligação. O Nex escutou. O Mark passou correndo. Aqui eu vi pelo radar. O Nex escuta e traz mais essa kill. Depois dessa baixa, a equipe da Miami vai retornando. O Tucci avança a porta azul. Leva a pior para cima do DZT. E agora, tudo nas mãos do Tommy e do Johnny Boy. Johnny Boy vem chegando pela rua, spota já o DZT fazendo o pulo. Mas o Tatazinho tá na charomba, hein? Tá na charomba, traz a kill pra cima dele, já spota as perninhas do Tommy. Bela puxada, belo HS e a PEN finalmente volta a ponto. Quantos rounds foram, Igor? 8, 9. Foram 12 rounds para a equipe da Miami. Pra voltar a pontuar a PEN, né? Exatamente, cara. Mas agora fizeram um round perfeito, sem nenhuma queda por parte da equipe da CT. Trabalharam muito bem, conseguiram trazer a primeira eliminação logo em seguida. Trabalharam recuado, então forçaram a equipe da Miami a ir para cima e eles não foram muito eficazes. Tucci vem chegando aqui pela porta azul. Tatazinho pede a flashbang. Vai tentando fazer um avanço por aqui. Deixou o Molotov, guichou. Nossa. Muito interessante isso aqui, né? O Tucci, belos varados ali. Deu uma ralfadinha no Tatazinho, mas eu acho muito interessante isso aí. Bom. DZT faz um smoke. Estão tentando domínio do galpão, mas acabaram desistindo. Vamos ver aqui o Nex na caixa branca, pulando, buscando informação. Enquanto isso, o Mark tá no tóxico. E o Cello tá só strafando também, tentando achar o jogador. Equipe terrorista vai fazendo as granadas para a região do meio para tentar esse domínio. E o Nex é quem pode tomar a pressão. O Guichou já pegou o pezinho na lona. O Nex ainda não spotou. Não spotou. O Guichou já vem fazendo a passagem. Já cai aqui para a região do sem saída. O Nex está escutando. Ele não spotou. Ninguém no pulo escutou pela movimentação. Vamos ver o DZT. Vai comer esse smoke? Não come smoke. E vai ser para B. Landin tá sozinho aqui. Vamos ver o que ele consegue apontar. Tá no bomb site. Vai sendo cercado aqui por todos os lados. Vai ter que brilhar muito para conseguir segurar essa posição. Já viu o Touch por ali. O Mark tenta um pre-fire. Vai strafando, buscando informação. O Landin vem sendo cercado. Errou esse disparo. Vai ficando complicadíssima a situação. O DZT chegava pelo duto. Foi punido. Tudo nas mãos do Tatazinho. Tá com 80 de HP. Vai querer salvar essa AK-47. Tentar pegar alguma kill de saída. E aí, Miami já vai chamando o 14º ponto. A equipe da PEN sofre um reset, vai receber 1.400 em cima disso aqui, então o próximo round não vai ser aquelas coisas. Eles não vão ter utilitários o suficiente para fazer. Tatazinho consegue aqui duas belas kills. Seria interessante talvez pegar uma WP. O Tommy tá com ela, tá com 4 de HP. Onde que ele tá? Tá aqui na caixa branca. E o Tatazinho se reposiciona. Tá aqui na TR. O Guichou já vai encurtando a distância, tá logo abaixo dele. Fez barulho, o Guichou já sabe onde ele se encontra, já vem colocando a sua mira. Pode chegar no pre-fire. Vamos ver? Não. Não tinha essa ideia, foi pego de lado, surpreendido. E o Johnny Boy tá chegando. Agora o Tatazinho vai causando um dano aí na equipe da Miami. Mas a princípio, o Johnny Boy. Tatazinho não consegue salvar esse armamento. Isso aí, round perfeito para a equipe da Miami. Conseguiram fazer a abertura ali no bomb B, sendo uma queda. No fim, teve essas três quedas por último, para segundo o Tatazinho. Só que daí já era por causa que eles queriam tirar o seu armamento do Tatazinho. Grande questão é que se o Tatazinho tivesse salvo aquela arma, ele poderia ter dropado pro Landinho. O Landinho ficou com 2.700 para fazer a compra e vem trazendo só uma MP, cara. O Cello, se o pessoal não tem utilitários o suficiente para fazer esse trabalho. DZT tá chegando por aqui no galpão, o Johnny Boy tá cravado. Teve flashbang, o Johnny Boy escapa. Olha só, errou ali o disparo. E o DZT resolve smocar. A equipe aqui da Miami tá trabalhando aqui pela base terrorista. O Guijo aqui em cima do caminhão tentando buscar alguém
que poderia subir em cima da caixa branca. Por enquanto o Nexo continua pulando, buscando informação, não encontra ninguém. Nossa, o Landim quase foi 1G. O problema é que entregou sua posição, o Mark já sabe que tem alguém ali. E o Landim tá muito afado. Outra Molotov. 1G no Landim. Tchelo dentro do duto. Trouxeram essa aqui pra cima da B. Já vem chegando mais um jogador pra colocar uma pressão e dar uma retornada. Guichorro vem fazendo a passagem pela lona. Nex ainda tá por aqui, vai ser aquele mesmo, aquela mesma entrada no meio. Nex não encontra ninguém por enquanto. O Cello pega a bela kill ali pra cima do Guichorro de lado. Vai se movimentando, passando pelo telhado. Parece que a vantagem aqui voltava pra equipe da PEN. Tava no 4x3, Johnny Boy já traz pro 3x3. E vamos ver a postura. Pessoal da Miami vai voltando, 30 segundos no relógio, eles vão optar por trabalhar pro bomb site B, não tem ninguém lá dentro, o Cello tá aqui em cima no telhado do duto, mas pode surpreender, hein? Mark, Cello eliminado, 2 contra 3, DZT vem chegando, base CT esmocada, não tem frechinha, acerta o pezinho ali do Tommy, consegue a passagem, vem colocando a bomba no chão, 10 segundos, DZT come smoke, traz aqui pra cima do Mark. Mas é derrubado pelo Johnny Boy. Johnny Boy, Tommy, contra Nex. Miami, pode chamar o match point agora. Nex vem tentando se virar, deixa uma flashbang. Johnny Boy escapa dela. Sabe onde tá os jogadores. Belo HS aqui do Nex. Bela kill do Nex pra cima do Tommy. Sabe que deu HS no Johnny Boy. Puxa sua USP, ele tem tempo pra trabalhar. E consegue se virar e tirar o match point da equipe da Miami. Isso aí, excelente round. Pode botar na conta do Nex aí. A princípio, onde vinha sendo da Miami, sem dificuldade nenhuma. Mas no fim, o Nex aí conseguiu trazer as duas eliminações restantes e conseguiu garantir o round e ainda vai salvar o WP. Pensei até que não fosse dar tempo, mas deu tempo dele salvar o WP. Já dropa ali pro Landim pra fazer o seu trabalho. Equipe, eu Tuti, fez colete, fez. Bom, teve uma AK dropada do seu companheiro, então deve ser um setup de 5 AKs, não. Johnny Boy fez a Tech 9 pra poder fazer a WP, é isso. Sequente nos próximos rounds. Vamos ver. Landim, vai ser um estouro pra B, hein? Vai ser pra B. Landim faz a smoke do Cold. Já pega esse pixel, mas tá bangado. Dentro o pré-fire ali, mas não encontra ninguém. Cello, molotovado, tirar de posição. Landim tá num pixel interessante. Pega o primeiro. Vai tomando uma pressão. Bela puxada do Landim. Consegue a segunda kill. Vem tentando a terceira. Sabe que tem jogadores no tóxico. Errou esse disparo que parecia fácil. Mas o Cello resolve. A linha, dois jogadores. Queima muito. Cello e Landim colocam a plaquinha de B Closed. Isso aí, excelente round. Foi muito importante ter salvo aquela WP ali, já que o Landim acabou destruindo com ela, conseguiu 3 eliminações rápidas. O Cello ali ainda conseguiu as outras 2 restantes e com isso a B ficou completamente fechada. Agora a Miami vai ter que só trazer pistolinhas. Pistolinhas, né? O Johnny Boy tinha feito tech, né? Mas você tá sem dinheiro, né? Ele é o AWP. Parece que é um outro estouro pra bem, guys. Tá todo mundo estacado por ali. Landim novamente cravado. O Cello tá segurando uma flash pra soltar pro seu companheiro, caso seja necessário. Mas o pessoal vai passar pulando. Flashbang, Landim errou o disparo. Cello tava bangado também. O pessoal tá sem colete, mas Landim 2 kills. Toma muita pressão. Acaba sendo derrubado. Vamos ver o Nex. Chegando aqui já pela cabecinha. Não spota ninguém. Tatazinho tenta varaz aqui no xadrez, não encontra ninguém também. Teve a Molotov, vem tirando aqui o Nex de posição. Dá pra dar uma queimadinha. Queimando bastante por aqui. Vamos ver. DZT. Não spota ninguém. Nex, Tatazinho, na região da cabecinha, vem tentando trabalhar. Os terroristas estão estáticos aí nas posições, fazem smoke aqui. O tóxico. DZT. Tá. Tutti tava cravado de AW, ficou bangado, tirar de posição, mas o DZT também. Nex pego de costas. DZT cercado, Tatazinho eliminado e a Miami chama o match point. Isso aí, a Miami acabou com, nesse pistolete, conseguindo trazer o match point, hein? O Cello ali e o Landim estavam novamente bem posicionados, mas com a queda do Cello, depois o Landim não conseguiu ser muito eficaz com essa WP, trouxe 2 eliminações, mas daí já era tarde demais, a equipe da Miami conseguiu trazer o domínio do Bombay e conseguiram garantir o round. Era eco sem colete da manhã, amigo. Acredita? Enfim. Next DZT, eles vão querer dar esse pezinho invertido, hein? DZT vai pegar o pezinho invertido, mas o Guichou tá em cima do caminhão sempre fazendo a marcação. Já, acho que já espotou a cabeça. DZT já desiste. Guichou tá sempre por aqui, deve ter espotado alguma coisa, tentava os pré-fires. Por sorte, não encontrou ninguém.
Tatazinho tá sozinho no bom site. Ah, não tem ninguém por aqui por enquanto. Johnny Boy, teve smoke do CT. Tirou um pouco sua visão, tava marcando ali o avanço da B. Nadim, limpando os espaços aqui com o Cello. Se não tiver ninguém no tóxico, provavelmente eles vão coletar informação suficiente pra dizer que vai ser pra A. Mas não avançam. É match point. Vão tomando uma postura mais segura possível pra que não possam cometer erros aí, vamos ver. Dois jogadores de show aqui. E o Tuti já vem fazendo a paz. Bom, os terroristas vão conseguir um domínio do meio completo. E o Landim cravado no duto. Mark, Landim tirou uma mira, mas ali no repique consegue a kill. Enquanto isso, Guichorro fazendo aqui a subida da rua. Seu outro companheiro marcando o pezinho invertido. Não acontece, o DZT fez um avanço. Spotou o pessoal por ali no meio, mas não conseguiu ser efetivo. Guichorro indo aqui na guarita. Acho que escutou essa movimentação do Tatazinho. Next já tá subindo pela Toyota também. Vai ser pro bombsite A. Ao que tudo indica, né? Mas a C4 vem voltando, guys. Eles têm um pouquinho de tempo ainda pra trabalhar. O Tuti tá com a C4, vem subindo aqui pelo duto. Faz a queda. Eles vão conseguir o domínio da B. A B foi largada. E o Cello na cabecinha. Os jogadores passaram um momento de jogo. Não conseguiu fazer as eliminações por ali necessárias. Landim chegando pelas costas. DZT ainda pode ser efetivo, mas toma uma balinha na cara. 2 contra 4. Situação dificílima aqui pra equipe da PEN. Landim tá chegando. Johnny Boy, já sabe que o Johnny Boy tá por ali. Landim tá sendo cercado. Tem no tóxico, tem por ali. Errou o pulo, acabou sendo eliminado. Tatazinho, última esperança. Tá só de MP. Já traz a primeira kill. Vem tentando a segunda. 1 contra 3. Johnny Boy ali do xadrez cravado. É ele quem resolve e chama aí o GG pra equipe da Miami. Então o próximo jogo será entre Miami e LG.